Boa noite a todos. Paz para os cassicistas. E aqui é o Grupo Os Escolhidos. A gente está a fazer o trabalho que vocês todos já têm, alguns têm o privilégio de acompanhar, mas quem nunca acompanhou, siga esse vídeo e vai gostar. Vai gostar de uma boa música, de uma boa melodia. Ibotana Yahwe Toto Samaloba Oyo Vajaliko Pesa Mosakoli Gizolele Kungu Afidu Swa Isaac Ibotana Yahwe Toto Samaloba Oyo Ajaliko Pesa Mosakoli Dizolele Kungu Afidu Swa Isaac Bona Yango Bomo Yaseko Ebongi Sela Biso isso aí, acho que o meu companheiro falou quase tudo. Tenta nos dar uma oportunidade, a gente está tentando cantar para o louvor do Eterno Deus. Apesar disso, a gente também tem um foco que é música gospel. Estamos aí, tem TV, quem gostar, também estamos aqui para ouvir sugestões. E vai ser muito importante, muito legal para a gente. É isso aí. Certo.